Celebração Lorong Internacional Juventude tinan riun rua runulur sehat ne. Hotema liderança juventude ba espaço digital nebe seguro no inclusivo. Liusi Seminário Internacional nebe realize salão sene colmeira dili quinta-feira lorong walu fulan agosto tinan ne. Ministro Juventude de Esporto, Arte no Cultura ne Luizac Sarmento Hateten. Seminário idane realize ia âmbito celebração lorong mundial ba juventude nebe monu ia lorong sanulurisin rua fulan agosto kada tinan. Portanto, Seminário Internacional Lei ba Juventude Sira tamba tema mundial nebe Nações Unidas Sasai, ne colia kona ba digitalização avanço tecnologia, nebe ho tema Clickdate bele retam progresso, tamba ne Timor-Leste la bele se susi invasão tecnologia de informação. Seminário da Lei âmbito celebração Dia Mundial da Juventude. Dia da Juventude, monia 12 de agosto. Então, antes de todo o ano de agosto, ia rentetan programas para a celebração. E seminário, hoje, nós vamos seminar, para a juventude, para o tema mundial de Nações Unidas, para o mundo todo, para a colher com a digitalização. Digitalização, avanço de tecnologia, para o tema de click date, para o progresso. Também, mas aí, tem que ter um timor, tem que ter um susi. Invasão de tecnologia da informação mais tenera. Então se a tecnologia informação invade tenera aí na sané, e terá se jovem ser tem que preparar. Se jovem mais maca bilang tal malu, e taro, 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 agora nós, se não há batei, não, tambo tu chok, de tono, chok, se te la conhece, bote da neta, não sei. Segundo, o avanço de tecnologia, governos e ona, projetos para fibra óptica, aliás, de fora linha internet, dia, vai ter como ideia isso aqui. Então, os homens sempre têm mais ideias de inovação criativa, content criativo. Se está bom, será ali é content criativo, produz, mas content level, nós estamos tratando, né? Content level, nós estamos pedindo arte, né? Nem lá produtivo, lá os positivos. Então, se ele tem algo content level, dele, luri, economicamente, vai ser nhanho. Tá fan que tá passando. Tá fan, dilema que tem por aí. Por exemplo, se ita loro lá com tempo 2 anos, 3 anos, para Facebook, para TikTok, para boa tudo, tive hare de para comentar, de vá, lá ia benefício de mais tinha, lá vai ter nada. Mas vê ita hare, ita queria content positivo. Vê ita, só ia vai a TikTok, só ia vai a YouTube, só ia vai a Facebook, ita se vê lá rendamento, posso mais tinha. Então, o dia, do que haula com 1 dólar, 2 dólar, 5 dólar, sosok pulsa, 2 jam 3 dólar layar negatif, dia pergi haula com 1 dólar 50 sen, 2 jam 3 dólar, hau produce, buat dari konten negatif, dia off sama hau. Itu kan bakal kalau buat mensasi, bahasa orang sirih ya, dia nasional, dia internasional bahasa orang sirih. Enquanto, estudante wanita di Departamento Turismo, Resine Arias Dehan, hanya sang estudante nomos juventude ida, sinti orgulho tamo bela participa ia seminario idanei. Niamos ato mensagem ba juventude nomos estudante sira kata kohin loron tempo globalizasaun na labele uza media sosial sai hanesan objektivu ba utilizasaun negatifu de mai be uza wen samak bele hetan benefisiu positifu ba moris. Kemudian, hal muda menjadi menjadi sebuah timur pasti orang dulu loh, saya tidak partisipan di seminar ini. Tambah join kita dunia papel pertama kita, wajibnya kita ikut bisa pusat ekspresi di dunia berada, menjadi tak komprehen kalau memang tidak. Kita tuh pikirannya sedang tamat kuliah yang sama, ide wajibnya selain si senior ministro, lokin pun aku nambah tengah tuh dinas ini. Kau muda berdiri, kau apren jauh komprehen itu uang bisa kau bisa digital di era globalisasi tahun ini. Aku punya hobi, punya hobi yang bisa sampai ini memang positif. Kau sangat ini deh pak oleh itu sendiri yang sudah disiapkan waktu kata tempo ida agorane tempo globalisasi tahun ini kita lagi lagi jam media sosial saya aneh sang objektif ini memang negatif deh. Beneficio lucro si espaço digital, kita usa espaço digital ni boleh kita aprende, boleh kita completa saja macam kita persija. No participa em seminário internacional em mac Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura, onde funcionário sira, estudante universitário, anesa UNTEL, UNITAL, UNPAS, DIT,
escutero, estudante secundário do Colégio São Paulo, Anor Sacaroses, Nobel da Paz, desde dezembro, São Pedro Cristal, São Miguel, Finantil, na Escola 28 de novembro. Reportagem Senhorinha Pereira, Televisão Timor-Pós. Janela Informação, Baema Roto. A tua tem informação atual dia clio? Que tá haluha? Hane ham botão, subscribe, like. Halo comentário, no faje tutang ba media social roto.